comecei a trabalhar com futebol no Rio Grande do Sul, em Erechim, no Ipiranga Futebol Clube. Aí, mais tarde, tentei jogar uma bolinha no departamento amador do clube, mas a bola não deu, não. Estava muito fraca. Foi aí que eu comecei e fui em frente. Continuei estudando, fui aprendendo com várias pessoas, com médicos, depois eu fiz um curso, terminei trabalhando nos hospitais lá de Erechim. E teve um atleta que saiu do Ipiranga, veio para Joaçaba. E ele conversando comigo, na época ainda era solteiro, ele perguntou se eu não gostaria de vir para Santa Catarina. Foi em 84 que eles estavam precisando de alguém aqui no setor, porque iriam inaugurar o estádio do Avaí aqui. E precisava de uma pessoa para trabalhar nesse setor. Eles viram o meu trabalho dentro dessa seleção. E em 84, junho de 84, eu vim aqui, fiz um acerto com o Avaí e vim a trabalhar aqui no Avaí. Bom, falar do Pereira, chover no molhado, né? Eu conheço esse baixinho aqui há muitos anos. Tivemos grandes glórias juntos, muitas tristezas também, mas o Pereira é uma pessoa que dentro do Avaí não tem quem não goste. Dá sua vida ao Avaí, né? Então é muito bom falar do Pereirinha, porque como profissional é fantástico e como homem, como esposo, como amigo é sensacional. 32 anos de Avaí, né? 86 daí eu fui convocado para a seleção brasileira. A sub-20 que foi disputar o Sul-Americano no Chile, onde nós fomos campeões, e uma classificação para o Pan-Americano nos Estados Unidos nos anos seguintes. E isso tudo graças ao Avaí, que foi um clube que me projetou nesse sentido dentro do futebol. E em 88 nós fomos campeões aqui, foi o primeiro campeonato, né, meu em clube profissional. A gente não esquece, né? O primeiro amor e nem o primeiro campeonato, né? Então foi gratificante porque em 88 fomos campeões, o primeiro campeonato do Avaí Futebol Clube estando dentro da Ressacada, né? Cara, o Pereira, bicho, o Pereira é uma pessoa maravilhosa, cara. Eu tive o prazer, assim, descritivo de trabalhar com uma figura igual Pereirinha, um profissional acima da média. E hoje regressar ao Avaí depois desse tempo todo e encontrá-lo aqui ainda trabalhando com saúde, capacitado, sempre pronto para trabalhar, para atender a gente, independente de quem seja o atleta. E eu até tenho um apelido, eu chamo ele de Gato, que ele sempre se mostrou vaidoso e cheiroso, perfumado, e eu tenho esse carinho muito grande por ele. E toda vez que eu encontro, a gente se trata dessa forma. Eu chamo ele de gatinho, gatinho lindo. Quando nós começamos aqui, era difícil o trabalho. Nós não tínhamos... O médico era só um, era só eu dentro do setor. E o crescimento do Avaí é que foi nos proporcionando as condições que hoje tem. E a partir de 2000, realmente, o Avaí conseguiu um crescimento em todos os sentidos dentro do clube, setores profissionais. Dali em diante, o Avaí cresceu muito nesse sentido. Então, é gratificante a gente trabalhar num clube como o Avaí. Várias amizades, né? Então, isso é muito gostoso na vida da gente. O que significa o Avaí? É a vida, né? Toda, praticamente, quase dentro do Avaí. Hoje eu estou com 66 anos, dos quais 33 dentro do Avaí, né? Um clube que me deu apoio, né? Eu prestei meus serviços dentro do clube, tentando fazer o melhor possível. Você termina tendo uma paixão extra, né? Que a minha esposa não saiba disso. Marquinhos, Jacaré, Adilson Heleno, são pessoas
maravilhosas, com dedicação ao clube. E esse clube tem uma característica que ele cativa as pessoas. Todos os atletas que passaram por aqui, eles nunca esquecem, sabe, do Avaí. É impressionante, porque eu já falei com vários atletas que passaram aqui há muitos anos e eles falam do Avaí assim como se o Avaí fosse uma família deles, né? A gente tenta, dentro da melhor maneira possível, do atendimento, da conversa com eles, sabe? E é gratificante, porque hoje eu teria aqui 40 filhos, são 40 atletas, né? Quase 20 anos, então um cara que é meu pai, né? Cheguei com 17 anos aqui, me viu crescer na carreira profissional e tenho muito a agradecer a ele. É, a massagem dele é milagrosa. Então, vários gols que eu tenho aí, tenho que agradecer a ele. E é um cara que está sempre nas batalhas junto com a gente. Tanto ele como o Ademir são caras importantes. São a essência do Avaí, né? Quando a gente fala que o Avaí é uma família. E eu sou filho dessa família, um dos meus pais estão aqui. Então, é um cara que eu tenho um carinho muito especial. O Pereirinho, ele dá facada no jogador. O jogador começa a se incomodar, ele corre com a faca. Ninguém dá nada pra esse baixinho aqui, nosso Zacarias, mas ele dá facada, ele é perigoso. Ele é um gaúcho violento. Não. Cada uma pessoa tem uma maneira de ser e a gente procura se adaptar e sentir a maneira da pessoa ser para você poder dar o melhor apoio possível para ele, para que ele consiga render também dentro do seu setor profissional. Toda pessoa gosta de ser bem tratado, bem cuidado, entendeu? Eu tenho isso, né, dentro de mim, criou-se com a minha família, que a gente gosta de atender as pessoas e você tem que dar carinho. Então todo mundo gosta de ter uma atenção, né? As pessoas gostam de que a gente dê uma atenção especial a todos eles. E às vezes um abraço, um bom dia, né? Uma brincadeira, sabe? Faz com que a pessoa também se sinta muito bem, né? E eu gosto de brincar com eles, né? Porque quando eles chegam para mim, e aí, Pereirinha, tudo bem? Eu digo, tudo bem. Como é que você está? Eu estou firme, forte, bonito e sexy. Sexagenário, né? Eu já estou com 60 e poucos anos. O Avaí é um clube que cresceu muito e está crescendo, né? Se todos apoiarmos. Existem os percalços? Existem, né? Mas a gente tem que saber sobrepujar, apoiar, trabalhar e conseguir chegar ao objetivo, nesse sentido. E assim é o Avaí. E ele consegue, e vai chegar.